jump away from The toilet crystal. It's getting bigger and bigger. Ah, resolvi mudar o lugar hoje. Tipo, hoje a gente foi no luau. Não era um luau, tipo, sei lá. Mas aí tinha marshmallow pra fazer na fogueira. Quando tipo, eles fazem marshmallow na fogueira, eles jogam chocolate, eles jogam tipo, um monte de coisa em cima do marshmallow. Tipo, e botam no pãozinho, tipo, sei lá, é diferente. Não é igual no Brasil. Mas foi bem da hora. A fogueira e tal, ela tava no clube de tiro. E tipo, eu cheguei, eles estavam tirando aqueles bagulho que voam lá, tá ligado? Tipo, é mó da hora. Tipo, e eles deixaram eu ver as armas, tudo. Tipo assim, eu posso manusear a arma, eu posso, tipo, carregar, segurar, tá ligado? Mas eu não posso atirar. E, tipo, eu assino, concordando que eu não posso atirar, que eu tô ciente. Que se eu atirar e, vamos dizer que se me descobrirem, eu posso ser... posso perder o programa e tal. Então, tipo, eu tava ciente que eu não posso atirar, mas eu posso fazer tudo com a arma. E aí, mas tava bem legal lá, daí depois, tipo, mano, ficou mó breu, porque era um sítio. Tipo, não dava pra ver nada, eu juro, não dava pra ver nada. Aí a galera, tipo, tinha mais gente da minha idade e tal. Daí a galera, não, vou brincar de esconde-esconde, filho. Nossa senhora, a gente corria no meio do breu, filho. Tipo, não dava ninguém ver ninguém. Tipo, uma hora você trombava com alguém e aí você saía correndo no meio do breu, deitava na grama, no mato, tá ligado? Era muito engraçado, velho. Muito 10, peguei muito bem. E tipo, as galera com cidade pequena, então tipo, direto, a galera que tá na escola com você, aí eu acabei meio que fazendo mais amizade, adicionei a galera no Insta. Então, tipo, ainda tô fazendo amizade, não tenho amigo, sei lá. Mas é isso aí, tá ligado? Tipo, a galera é muito de boa, peguei muito bem. E tipo, eu tava lá, né, que eles não têm muito costume de ir no mar, porque é longe. Daí aí o cara aqui da casa, ele perguntou, vocês normalmente fazem isso na praia? Eu falei, não, a gente faz, tipo, direto, tipo, se tem, não direto, mas a gente faz, né? Aí ele, caraca, deve ser animal. Aí as meninas que estavam do meu lado, caraca, você faz isso na praia, que da hora, deve ser muito da hora, tipo, porque pra eles a praia é o máximo, tá ligado? Tipo, é o diferencial. Aí eu mostrei a temperatura, né, que eles perguntaram se tava frio, era frio no Brasil. Aí, tipo, eu peguei e mostrei a temperatura, falei, tipo, tava mais ou menos a mesma temperatura, tava um Celsius de diferença. Daí eu falei, só que aqui vocês estão meio que tipo verão indo pro outono, né? Lá eles estão inverno indo pro primavera. Aí eles, nossa, é verdade, aqui é bem mais frio, né? Aí tipo, chama de rir, mas foi bem da hora. A galera é bem tranquila. Aí tipo, meio que eu tô tentando descobrir os nomes porque eu não sabia. Aí um dos moleques que tava lá no sítio, que eu acho que é o filho do clube de tiro lá. Ele, tipo, já sentei com ele no ônibus, eu nem sabia quem era ele, tá ligado? Tipo, agora eu sei quem é. Então, tipo, eu tô acostumando, sabe? Opa, meu dedo tá na câmera. Mas é bem da hora, galera. Peguei muito bem, foi um momento legal. Tipo, e mesmo apesar de tudo também, eles são bem religiosos, então no final eles se reúnem. Aí o pastor dirige umas palavras pra galera. Foi bonito, foi tocante, mentira. Mas foi bem da hora. Foi muito engraçado, acho que ele perguntou se eu queria ir, né? Eu falei que, não, pensei, vamos, né? Aí, mas tipo, compensou aí. Foi uma experiência bem legal, só esse dia de hoje. Peguei muito bem. Conversei com a galera, aí eles me mostraram que quando o lago congela aqui de perto, tipo, eles têm uma competição, tipo, se eu não me engano, você paga $15 e a grossura que o lago congela, o gelo, ele fica mais ou menos de 2,5 pés a medida, né? É muito grosso o gelo, fica. Aí eles pulam dentro do lago congelado, tipo, você paga $15 e o desafio tipo, eu não sei, mas é o desafio ligado a alguma doença, tá ligado? Que o dinheiro vai pra caridade e tal. Eles perguntaram se eu queria pular esse ano, e, tipo, eles brincaram, Brasil é quente. Pré-requisito tinha que ser pular no lago. Então, tipo, e a galera faz, tipo, leva mó a sério, vai vestida de Papai Noel pra pular, e eu vi o vídeo, tipo, é um ato de caridade que eles fazem aqui. E eu peguei bem, achei legal. Aí eu achei de rico o vídeo, falei que não era uma coisa muito esperta, mas era daqui deles, é tipo
um costume local, tá ligado? Então, tipo, peguei bem, aí... Ai, cansei. Então é isso aí, tipo, foi bem legal hoje. Agora eu tenho que editar o vídeo que eu já postei já. É engraçado falar quando as coisas não aconteceram. Mas é isso aí, vou dando sinal de vida. Eu tenho uma redação para terminar amanhã, um trabalhinho de história e também estudar para um negócio da aula de pequenos animais. Decorar a raça de cachorro, é o que eu tenho que fazer na aula. So, é isso aí. Tamo junto, falou, boa noite.